Morreu aos 33 anos a antiga piloto de testes de Fórmula 1, Maria de Villota. Foi uma das muito poucas mulheres na história a ter conduzido um Fórmula 1. Maria de Villota, que perdeu um olho e sofreu lesões graves num acidente no verão do ano passado, morreu num hotel em Sevilha quando se preparava para apresentar um livro. Depois do acidente, a ex-piloto tornou-se num exemplo de sobrevivência e tem dado conferências por toda a Espanha para contar o que viveu. As causas da morte não são conhecidas. Os médicos dizem que morreu de causas naturais, mas não adiantaram mais pormenores. Maria de Villota era filha do antigo piloto Emilio de Villota. Trabalhou para a equipa Marussia. Foi contratada como piloto de testes poucos meses antes do acidente. A morte chocou o mundo da Fórmula 1. O ex-campeão Fernando Alonso foi uma das figuras a mostrar consternação. Numa entrevista à rádio, disse que estava sem palavras e que o meio do desporto automóvel tinha ficado de luto.